Aulas de Teologia Online, Bangalore, Índia, outubro de 2020. Senhor, quem conhece vossas intenções, se vós não lhes dais a sabedoria? E se do mais alto dos céus, vós não lhes enviais vosso Espírito Santo? Sabedoria, capítulo 9, versículo 17. As terciandas da província da Visitação e da província da Assunção, Índia, estão participando de aulas de teologia online pelo Pontifício Instituto São Pedro. A experiência das aulas online é muito estimulante e permite entender as verdades divinas. Dia 8 de agosto, por meio do aplicativo Zoom, foi realizada uma sessão teste sobre os profetas. E no dia 17, houve outra sessão teste sobre o Pentateuco. Antes das aulas teste, foram respondidos questionários online com perguntas objetivas sobre a Bíblia Sagrada. No dia 24 de agosto, deu-se início ao novo ano acadêmico 2020-2021, no auditório do Pontifício Instituto São Pedro. A cerimônia, transmitida online, foi presidida por Sua Excelência Reverendíssima Dom Peter Machado, Arcebispo de Bangalore e Chanceler do Instituto. As aulas online iniciaram no dia 25. A conclusão do semestre será em 10 de dezembro de 2020, seguindo-se os exames. As aulas diárias são fonte de conhecimento e a Universidade organizou tudo muito bem para que as terciandas pudessem concluir todos os cursos de crédito especial. Assistir às aulas online é um novo processo de aprendizagem. Embora cansativo, este mundo da tecnologia tem se mostrado útil. Na verdade, os exames online foram bastante complicados, já que não se sabe tudo de tecnologia, mas sempre pode-se aprender umas com as outras. Neste tempo de pandemia, aprendeu-se a passar do familiar ao desconhecido e a apreciar o processo ao longo do caminho.